Havana Unaná. Esse me... Caixa de costura de vó. Cheiroso. Macio. Eu acho que faltou um pouco de recheio, né? Tá vendo aqui? Não tem doce de leite na minha parte. Olha, a massa é macia, doce de leite é bom, é equilibrado, não é aquele doce de leite que é só açúcar. Tem meia dúzia de gotas de chocolate, mas falta doce de leite, porque os doces de leite tá tudo aqui embaixo. Ele não fica realmente lá em cima. Eu comprei na promoção, leve 3, pague 2. Então saiu tudo por R$300, saiu R$100 cada um. Achou que valeu a pena? Valeu a pena, mas deveria ter mais doce de leite.